Com a chuva, pessoal, tudo muda. Olhe, tá aparecendo o sertão. Tá não, tá? Tudo verde. Estamos aqui no meio do mato, com a sacola. Viemos procurar um boi maxixe. O maxixe falhou. Tinha alguns, o cara me disse que tinha bastante. Cheguei aqui, perdi a viagem. E agora, vamos atrás de um boi. Precisa ver como é que o mato cresceu. E tá aqui, sertão com chuva, é tudo diferente, olha lá, os mandacarus. Sertão, é sertão. Vamos lá, vamos lá. Vamos enfrentar esse mato aqui, ó. Ó. Quer ver? Que altura vai dar o mato aqui. Quando chove, sertão pra você andar no meio do mato é complicado, viu? Fecha tudo mesmo. Fecha tudo, ó. Olha o mato. Olha só a altura do mato. Vamos ter que atravessar aí até aquela cancela, ó. Você não vê nem carreiro. Mas aqui tem um, ó. Vamos pegar o mesmo carreiro que a gente veio, ó. Tá vendo alguma coisa aí? Ó. Tá bonito, não tá? Tem coragem de passar no mato desse aqui, ó. Olha o coqui. Olha. Olha a altura do mato. O cara me disse que tava cheio de maxixe, vindo. Doido pra fazer um pirão de maxixe. Qual é maxixe? Agora eu vou ver se eu acho um zumbu ali. Tomara que eu consiga. E agora tem uma cerca ali pra atravessar, ó. Bora ver.